E aí, pessoal, nesse vídeo eu quero mostrar para vocês três itens que eu acredito que sejam muito raros no Call of Duty Mobile. E que três itens são esses? Bora lá para vocês verem. Seria três armamentos secundários. Em terceiro lugar, bastão de beisebol, palhaço louco. Esse bastão de beisebol foi poucas partidas que eu vi alguém utilizando. Dá pra contar nos dedos. E ele é bem maneiro. Em segundo lugar, piolete despedaçador. Esse item aqui também foi muito poucos que eu vi utilizando. E ele é muito maneiro também. E o item que eu acho que pode ser um dos mais raros seria este Karambit, rajada de cores. Esse aqui eu acho que deve ser um dos mais raros, porque ele não tá na loja. Ele é praticamente da primeira temporada. Esse aqui eu só vi até hoje em uma partida alguém utilizando. Eu sei que existem várias pessoas aí que pode ter adquirido ele com os outros, mas pra ver uma vez só em partida é impressionante. E por ser de primeira temporada ali, de início de jogo, eu acho que deve ser um dos itens mais raros. Deve existir outros, sim, claro, mas esse aqui é um item muito da hora, diferenciado, que eu considero muito raro. E vocês? O que vocês acham? Depois vou ver de trazer algum vídeo mostrando todos os meus itens, ou cada parte de cada itens. Vamos ver. Deixa aí nos comentários. Falou, pessoal!